Eu não gostei nada. Fiasco, fiasco. Achei muito ridículo. O Dillon Dennis desafiou ele a fazer um MMA depois do boxe e o Logan aceitou. Aí já eu acho que o Dillon vai ganhar. Não dá pro Logan, não. Fala, pessoal. Bem-vindo a mais um Verdun Responde número 16. Esse aí, estamos aqui com o Arthur, dos nosso AFU. Vamos fazer o programa Verdun Responde, que vocês já sabem já que o Verdun Responde vem das perguntas, vem dos comentários dos nossos podcasts, do próprio Verdun Responde, pra gente se divertir como sempre. E é isso aí, vamos começar com o Verdun Responde. E o Arthur aqui tá pra me ajudar hoje, que o nosso chefe está... O nosso chefe não, que nosso chefe? Que isso? Chefe de vocês. É, eu ia falar o meu, É o vulgo Ian, está viajando, né? Puta, 15 dias na Europa, tem que estar bem, né? E... Oferecimento PCIS, parceiro de muito tempo do nosso podcast, nosso parceiro do Verdun Responde, nosso parceiro, eternamente parceiro PCIS. Vamos lá. É isso aí. Vamos para a primeira pergunta. O Rafael Santi 9444. Ah, isso que eu gosto de fazer. Eu gosto disso aí. Tem que dar o nome da pessoa para valorizar as pessoas que assistem, nossos inscritos, toda a galera. Eu gosto que fale o nome para valorizar e a galera cada vez mais comentar os nossos posts, os nossos... E ele, se referindo ao podcast do Lioto, mandou um comentário pra gente falando: muito bom ouvir o Lioto. Dá pra perceber o quanto ele investe em autoconhecimento e tem sabedoria. Irado. É. Realmente tem razão. O Lioto é um cara que estuda muito. Estilo samurai mesmo, assim, sabe? Treino, até com os filhos. É um cara família, completamente família. Mora em Orlando hoje. A gente foi vizinho por muito tempo, né? Eu e ele, assim, a gente brincava direto. Até pra ele passar na frente da minha casa. Eu, ô, para aí, tava, onde é que tu vai? Não, Verdun, não. Então, tá bom, pode passar. Eu brincava com ele. É verdade, quando eu pegava ele passando na frente da minha casa, que era a mesma rua, né? Quando tinha churrasco lá em casa, tu não tem noção. Tem uma história que eu tenho que contar rapidinho. Sempre quando tinha churrasco lá em casa, ele aparecia do nada. Que era tão perto que sentiu ele cheiro. Sentiu o cheiro. E uma vez a gente tava fazendo ali, só que não era carne, era frango, o frango, o famoso frango, aquele, a galinha. Convidei ele, chegou lá feliz, pô, não falou nada, mas ele viu que não era carne, ele adorava carne. Chamou os filhos e os guris chegaram lá, daí perguntaram pro meu irmão, ao Felipe, né? Ô tio, não é carne? Daí ele, não, hoje é só frango. Aí os guris, ah, tá bom, tio, então tá. E daí começaram a disfarçar, quando viu, cadê os guris? Foram embora. Não comeram, foram embora. Os guris iam comer só carne. Não, daí eu perguntei pra ele, não, é que lá em casa não tem carne, pai. É só frango lá em casa, então a gente tá meio traumatizado. Achou que ia comer um negocinho então, diferente. Pra concluir, o Lioto comia carne só na minha casa. Próxima pergunta é do TV Japan 6539. Vamos dar um conselho pras pessoas. Galera que bota o Instagram muito longo, aquela coisa que tu não vai seguir um cara que tem uma frase, né? Diminui, faz uma coisa menor, alguma coisa. E aqui no YouTube também, né? No YouTube tem que ter um nomezinho mais... prático. Já que tu não gostou muito do nome dele, acho que tu não vai gostar do comentário, mas eu vou falar. Então fala. É corte do Victor Sarro. Ele fez uma piada contigo, falando sobre a luta. E o comentário dessa pessoa muito iluminada foi: a realidade é que o Verdun não sabe nada de boxe. Ele comentou isso agora de novo? O mesmo comentário? Eu não entendi. Ele comentou o que na primeira vez? Isso? Primeira vez. Tu falou que teve a primeira vez que ele comentou? Eu falei isso. Ué, não entendi mais nada agora também. Tu falou que ele comentou no comentário do Vitor Sarro. Então... ele falou isso. Esse corte já faz um tempo. Eu tô te dando a referência pra tu saber qual vídeo. Tá bom, isso eu sei. O vídeo, então... a referência... sempre fala a referência. Que eu não gostei do comentário dele que ele fez lá. Não, eu tô falando que tu não ia gostar do comentário dele. Porque tu não sabe do comentário. Tu tá sabendo agora porque eu tô falando. É isso aí. Porque... e é assim, importante a gente ter essa discussão para as pessoas verem que eu não tô vendo as exatamente. Mas eu não sabia o que tá escrito aí. Porque não tem nada combinado aqui. Porque eu não sei o que tá escrito ali. Exatamente. Entendeu? Por isso que ele tá aqui para me ajudar, porque ele lê o comentário e eu respondo agora aqui. Exatamente. Não tá ajudando muito? Não tá ajudando muito, mas tá ajudando sim. Vai lá. Então ele falou que eu não sei nada de boxe. É, o espertão aqui, bonzão. Não, eu gosto dos comentários, a crítica, o que for. Se não tá ofendendo, não tem problema. Posso responder sem problema nenhum. Não é a minha especialidade em primeiro lugar. Não é, não vou mentir aqui. Mas se ele quiser fazer um boxe, só boxe comigo, eu faria com ele, com quem for. Se me convidarem pra fazer um boxe, luta de boxe, eu vou treinar só boxe. Eu não sei se ele sabe, só que no MMA são várias modalidades. É o jiu-jitsu, o muay thai, o wrestling, boxing...
E eu falei Muay Thai já, né? Wrestling, Jiu-Jitsu, Muay Thai, Wrestling, Jiu-Jitsu, Boxing, Wrestling. São várias modalidades. Então, tu tem que escolher ou se especializar em algumas. Eu sou especialista em Jiu-Jitsu, Muay Thai, Wrestling, pra botar pra baixo, ou pra derrubar, ou pra defender as quedas. Muay Thai, Wrestling, Jiu-Jitsu, Muay Thai. E o Boxe eu botaria realmente por último. Mas que eu não sei nada de Boxe, é uma maneira de falar, ele não sabe nada. Não estou de acordo com ele, mas se eu fosse lutar só Boxe, eu treinaria só Boxe puro. Aproveitando isso, quando o boxeador nos convida pra lutar, a gente aceita. Quando o cara do Muay Thai nos convida pra lutar, a gente aceita. O cara do Jiu-Jitsu, a gente aceita. Qualquer modalidade, a gente aceita. Mas ao contrário, não acontece. Quando tu convida o cara do Boxe pra fazer um Jiu-Jitsu, ele não vai querer. Vamos fazer um Muay Thai? Não vai querer. É isso que eu acho uma diferença, eu acho meio injusto isso, entendeu? A gente pode, mas eles não podem. Então é isso. Mas na classificação, não é que eu não sei nada, mas estaria por último com certeza. De 4, ele é especialista em 3. E pela tua foto, tu não sabe nem jiu-jitsu, nem Muay Thai, nem boxe. Pela foto? E nem... Ah, foto aqui não dá. Vamos pro 3. Não sabe nada. Sabe nada! Arroba JFC1988. Tá velhinho, hein, pai? 88? Tá velhinho em relação a mim, né? Tu nasceu em 90? Não, né? 95. É verdade? Bota, acabadinho mesmo. Vocês estão tudo careca já. Pelo menos o Verdun leva na esportiva legal. Agora, por R$1 milhão, eu largo na mão com qualquer um também, filhão. Eu também, filhão. É, mas é que ele não sabe o detalhe, né? Eu não vou nem falar do detalhe. É. Você quer que eu falo do detalhe, Ricardo? Eu vou falar do detalhe. Foi bem mais que R$1 milhão. É, não, foi R$1 milhão. Realmente, ele tem razão pelo R$1 milhão. Não, ele tem razão, R$1 milhão. Mas foi de dólares. Só que foi de dó. Né, de dó é diferente. R$1 milhão, claro que é bom, dinheiro pra caramba, óbvio que é muito bom. Eu não me amarro. Lutaria, fazer uma luta de grappling por R$1 milhão? Faria, com certeza. Não, é a realidade? Não, é a realidade. Ninguém vai te pagar R$1 milhão pra fazer uma luta de grappling. Muito difícil. Uma luta no Brasil de grappling, R$200 mil, e olha lá, como muito. Muito difícil. Mas eu, né, que foi de dó, né? Daí é bem melhor. Dá vamos pra lá. Pagar um churrasco de final de ano. Isso, vamos lá então. Arroba Armas Liberdade. Óbvio. Verdun falando que não gosta do jeito do Borrachinha, do jeito que o Borrachinha promove a luta. E o Vanderlei Silva que tratava todo mundo como inimigo pessoal. Arona, Quinton Jackson, Vitor Belfort, Sonnen. É. Em reticências. Boa, bom comentário. Que assim, ó, era o estilo do Vanderlei. O Borrachinha, na minha opinião, passa uma prepotência, entendeu? Ele é um cara prepotente da maneira de fazer a promoção. De repente, como falam, que ele pode ser um cara muito gente boa, não conheço pessoalmente, né? Eu vi o Borrachinha 3 vezes na vida e nunca conversei com ele. Então, eu acho que o Borrachinha é prepotente do jeito que ele promove as lutas, mas tá dando certo. Ele tá sempre na mídia. É um bom lutador? Ótimo lutador. Eu acho que o Borrachinha é muito bom lutador. Nada a ver com a personalidade que eu vejo ele passar. Minha opinião é assim. O Vanderlei, um ídolo nacional, e sempre foi o estilo dele daquele jeito. Botava pressão desde a encarada, antes não queria ser amigo do cara, não queria dar nem oi. Isso influenciava muito na luta, então ajudou muito o Vanderlei não a ganhar, mas um geralzão assim de tudo, realmente o Vanderlei fazia diferença com esse... Vendia mais, né, o Vanderlei, daquele jeito. De repente o Borrachinha pensa que pode fazer assim também e vai ajudar. Então, realmente, eu acho que ajuda, porque o Borrachinha chama muita atenção quando vai lutar. Mas é diferente, assim, a ideia dos dois. Um eu acho prepotente, o outro eu acho mais pela personalidade forte. Concordo. Obrigado. Próxima pergunta. É pergunta ou é comentário? Esse é um comentário. Tá bom, obrigado. Até agora foi só comentário. E tu tá falando dele pergunta. Todos falaram que era pergunta. É porque eu achei que era Verdun Responde, né? Ah, boa, essa foi boa. Normalmente se responde uma pergunta. Pior que ele tem razão mesmo. Verdun Responde. Ei... Do podcast do Laerte. Um comentário. O ditado é: cavalo selado só passa uma vez. Eu acho que era cavalo encilhado, que passa só uma vez. Selado. Ele falou dopado. Agora eu me lembrei da. Dopado? Cavalo sedado só passa uma vez. Eu falei, mas é óbvio. Sedado tá... ele nem passa, né? Passou e ficou. Não, e falou que na cidade dele é isso aí. Ah, o Laerte? Não, discutiu com a gente, não sei o que. Ele queria entender, quase foi embora. Eu me lembro de encilhado e... Selado. Selado. É, foi o selado Ricardo. Selado é quando sela alguma coisa, não é? Quando sela o... Bifinho, não, né? A picanha. Picanha. Encilhado, né? Encilhado. Acho que é encilhado. Encilhado é de encilhar o bicho, né? De fazer o... Botar a sela, então... Então seria selado. Vamos para a próxima do Verdun Comenta. Ele botou agora um novo quadro, né? É, Verdun Comenta já. Ah, não é mais Responde. Não, agora é Verdun Comenta já que. Mudou já. Me criticaram. Mas imagina quando o Ian voltar, vai ficar louco, né? João Paulo vem. Quer me pegar, pai? Vem Droscolo. João 3. Paulo vem, você escolhe? Sou fã do Verdun. Assisti praticamente todas as suas lutas. Chorei naquela vitória contra o Velasquez. Guerreiro, rei. João Paulo é desnossa, João Paulo. Pai.
Eu adoro o João Paulo. Vendruscolo. Vendruscolo, tem a mãe. Chorou de emoção? Não, tá valendo. E o que, qual foi o comentário dele? Que ele chorou de emoção. Só foi isso? Sou fã do Verdun, assisti praticamente todas as suas lutas. Ah, tá bom, tá bom. Chorei naquela vitória contra o Velasquez. E aquele momento foi realmente muito especial mesmo. Eu também vi essa luta. Essa luta foi muito especial pelo fato de eu ter ficado duas vezes no México, 2 meses a primeira vez e a segunda vez 45 dias na altitude, né? 2.500 no, onde eu fui lutar, eu fiquei a 3.500 a 4.000 de altitude. A casa era em 3.500 e a gente corria até 4.000. Então não era todos os dias, mas a gente corria muito e foi um treinamento muito especial. Eu queria até fazer um documentário sobre toda a minha carreira com essas imagens, só que a gente contratou um cara que me roubou as imagens. Porque se a gente vai ter que fazer o Verdun chora, alguma coisa assim. Ele gravou tudo. Gravou durante dois meses junto com a gente na casa. O cara meteu ficou o americano, pé. Cara. O Rob. Ele ficou com a gente 2 meses, todos os dias gravando. O cara tem não sei quantas mil horas de gravação. Se eu mandar mensagem pra ele agora, ele vai responder assim, ah, em julho sai. Faz 8 anos que ele tá falando que julho sai. Caralho. É verdade. Impressionante. Tem umas imagens que não tem noção. Não. Ali é pra vender, é pra Netflix. Um negócio muito irado. Realmente as imagens, que ele, algumas coisas que eu consegui ver, ficou muito profissional. O cara tinha câmera, até aquela que tu bota no corpo e tu leva a câmera junto. De cinema, né? Só que o cara fala que vai sair há 8 anos, ou até mais já. Qual que ele é tá... a ideia dele, será? Eu não sei, velho. Eu não sei. Isso é bom pra galera ver... que se fosse um brasileiro filmando e metido o pé com imagem, ia todo mundo falar mal. Agora foi americano. Mas é impressionante. Tem safado o cara no mundo todo. O cara tem, é verdade. Tem, o cara tem todas as imagens durante 2 meses junto com a gente na casa. Tu imagina o que o cara não tem de imagem. Imagina tá pra galera que ia assinar. Imagens exclusivas do México. Nossa. Perdida por tanto tempo, imagina? É. Era uma Deus. Boa vender se conseguir as imagens, hein? Quantas horas o cara não tem? 2 meses. Faz o cálculo por cima. 240 horas, né? A gente tá dizendo por cima. A gente fez um cálculo agora por cima. Imagina o que o cara não tem de imagem, né? Safado, pilantra, é, bandido. É. Rob. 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 Rob Robô. Rob Robô. G.Azevedo Silva 4533. Verdun é ruim de gravar nome, mas bah. Se ele ver o pinto, vai saber quem é. Que legal essa. Eu gostei dessa. Treinador de boxe. Que é o Sopinto. Realmente eu sou ruim de gravar o nome. Como é muita gente que vem falar comigo, então às vezes a pessoa fala, ei, não lembro de mim? Eu falei, não lembro. Hoje eu já falo que não. Antigamente eu falava assim, claro, tá louco, que isso, rapaz. Daí o cara via no meu olho que eu não lembrava, né? Nitidamente o cara via, não, ele não lembra. O Arthur, lembra do Arthur que te falou, não sei, daí tu, ah, claro, não sei o que. Daí tu já emenda, entendeu? Mas hoje eu já falo que não. E aí, Verdun, lembra de mim? Não lembro. Assim, na lata, não lembro. Ah, daí o cara vai lembrar, que não sei, daí eu posso me lembrar, mas senão... É, às vezes a pessoa vem tirar uma foto comigo no aeroporto, em 2018. E aí, Verdun, lembra de mim? Foi da onde? O cara veio que tirou a foto do aeroporto aquela vez lá, não lembra? Eu falei, dos nossos. É isso, quando a fama sobe pra cabeça é assim. Ah, próxima. É, então tá. Não, é que eu tenho que falar a verdade, né? Não pode dizer que sim. Robson Wayne... 7811. Cara, eu achava que o Verdun era um cara chato, arrogante, pessoalmente, mas me enganei completamente. O cara é gente boa pra caramba e humilde diante de tudo que ele representa no esporte. Gente boa. Robson Wayne, muito obrigado pelo comentário. Fico feliz. Quem não... Rob. Ah, não é esse o Rob. O Rob. Volta, dá de volta as imagens, primeiro Rob. Primeiro me devolve as imagens, Rob. É... É. Não, Rob, eu queria. Né? Não, é Rob, né? Robson. Como é que é? Robson. Robson. Robson Wayne. Robson Wayne. Queria agradecer pelo comentário. Óbvio que quem não fica feliz de receber um elogio, óbvio sempre que eu fico. Bom. E sempre vai ter essa impressão que de repente eu tenho essa com borrachinha. Eu acho ele, como eu te falei antes, prepotente, mas de repente o cara não é nada a ver com isso aí. De repente ele faz aquele personagem pra vender e deu. Mas eu não conheço, por isso que o preconceito é complicado. Até com o próprio cigano que tu teve. Todo... Não, foi diferente. Não foi. Eu subestimei ele e depois a gente... eu não queria ser amigo dele. Eu sabia que ele era gente boa pelos amigos, os caras de sapato, o Bochecha, o Marreta, a galera todo mundo, pô, o cigano é gente boa. Tu não quis entregar o amor da amizade. Não tinha amizade. Mas vamos tu não queria isso, amolecer não. O coração. Não. O coração é Deus livre, uma pedra. E pior que não é, pior que eu sou bem... Não, eu vejo lá o aquele, como é que é, o American Got Talent, eu choro. Eu choro. Depende da situação ali, eu me emociono, porque eu acho irado o talento, vem, que as pessoas botam ali, é muito irado ver o talento, véio. Eu sou viciado. As gurias nem eu. Vamos ver, todo mundo. A Joana vai para um lado, a Karina vai para o outro, ninguém quer ver comigo. Eu fico pensando nesses programas, o que, que eu poderia mostrar de talento e eu não chego a conclusão nenhuma. Não tem, né? Não, mas vamos para a próxima. O Caio Teles, lembro... que em um dos primeiros Verdun Responde, ele respondeu sobre um comentário meu que dizia que convidar Cigano e Borrachinha seria legal e o Fabrício se daria bem. O tempo ainda vai dizer que eu estava certo. Metade já está se concretizando. Uou, cara, boa, tá. Profeta! Muito bem mesmo, hein? Realmente a gente já falou com o Cigano. Ele falou que quando estiver no Brasil ele vai fazer
questão de vir aqui no nosso Nem Me Viu. Ele falou que assiste, ele admitiu, né? Não, eu assisto. Não, eu, os dois estavam segurando o coração. Ele não queria falar também, não queria, mas ele assiste. Ele falou que acho legal uma resenha lá, não sei o que. Ele falou que quer vir sim. E eu acho que vai dar uma audiência boa. A gente vai falar de tudo, né? Falar um pouquinho da história, falar um pouquinho da nossa relação que teve essa aí. O tempo é o tempo, não adianta, né? O tempo diz tudo. Nada a ver, mas tudo bem. Nada como o tempo. O cara começa a falar, já se arrepende do que tá falando, né? Márcio Camica. Vanderlei disse que você ganhou dinheiro e perdeu a humildade. Ah, é, mas Vanderlei falou isso? Uhum. Eu vejo também, ele vai no podcast e ele só quer falar mal de mim, velho. É impressionante. Mas essa que é a amizade verdadeira. É, ele vai lá, não, porque eu perdoo, não sei o que, não sei o que. Ele só me quebra, velho. Nunca consegue falar bem. Só quando o problema me liga, é que as pessoas acham que é sério, né? É, não, ele não desmente. Eu já vi, já aconteceu mesmo que ele falar, que nem eu no Verdun responde. Pessoal, Minotauro. Mas daí eu pego, a pessoa vai embora, eu deixo assim. Não, viajei. Não é Verdun responde. É o quem sou eu. Uh-huh. O quem sou eu faço direto. A pessoa vai embora sem saber quem é eu mesmo. Ah. Eu não falo. Mas isso é legal, né? E o Vanderlei vai nos podcasts, só fala mal de mim, velho. Impressionante. Mas se eu te mostrar a mensagem dele aqui, parece uma mãe falando comigo. Vamos ligar pro Vanderlei. E eu adoro que eu ligo pros outros. Né? Eu gosto. É, né? O povo quer saber. Ó. E aí, Vandir, como é que tá? Como é que tá? Tudo bem, meu? Estamos aqui gravando o Verdun Responde. Daí tem uma pergunta aqui que aconteceu, que surgiu aqui, ó. Primeiro que tu me atendeu na primeira chamada, tava com o telefone na mão, né? Ou tá no banheiro largando um querido. Não, vagabundo. Olha só. A pergunta que tá rolando aqui direto aqui, que tá rolando uma polêmica aqui: por que o Vanderlei Silva só fala mal do Verdun nos podcasts, nos programas de televisões? Não, mal não. Eu falo a verdade. Se você tivesse uma reputação elevada, eu falava bem. Você é cercado de um bando de puxa-saco, já fica te puxando o saco. Eu não. Dá um exemplo de puxa-saco, quero ver, então. Todo mundo que cerca você aí é puxa-saco. Mas o principal, quem é o principal puxa-saco aqui da ilha? Aí na ilha tem vários, né? Tem aquele polaquinho lá, o Ian. Teu vizinho. O Ian, o Ian é parceiro. Eu querendo queimar o Ian e não conseguiu. Ah, o Polaquinho tá dizendo é o Marcelo Macru lá, o Marcelo. O Macru e outro. O Zene também. Esse é muito chato. Se tirar uma radiografia do meu saco, sai os dois, tu acha? Saiu um pendurado em cada bola. Eu não acredito. Ah, não. Então tu respondeu, então, porque tu fala a verdade, não fala mal. Fala a verdade. Entendi. Porque eu sou um cara que eu não tenho papas na língua. Entendi. É isso que a gente queria saber, a gente queria responder aqui o pessoal aqui, entendeu? Sacanagem. Mas tem aquela frase, né? Fala mal, mas também tem, né? Tem outra frase, não tem alguma frase aí perdida? Não, que frase seria? Fala a verdade. Não sou fruta. Pera te quero. Não sou fruta, pera te quero. Valeu, Vandir. Abraço, amigão. Se cuide. Valeu. Não, o Vanderlei não dá pra aguentar, velho. O Vanderlei é louco, velho. Ele não quer, não admite, né? @userknn9cv8wo5j. Irado. Isso aí vamos seguir certo. Reza a lenda que o sarro desapareceu depois desse podcast. Ué, não entendi por que será. É lenda, né? Vamos passar. Jonas89289. Pô, atuação top do Verdun com o Chorinho e tudo mais. Até eu fiquei triste dos nós. É, não, ô Jonas, foi muito legal. A gente tava aqui na corner, tinha que fazer uma entrega pra estrela e a gente tava conversando em toda a equipe aqui. De repente começou a pintar as ideias. Foi de coisa de, acho que 5, 10 minutos, não sei, um pouquinho mais de repente. É, um pouquinho mais, 11. 11 minutos de conversa e a gente chegou naquela conclusão de brincar, fazer aquela brincadeira do Cigano, ia fazer parte do MVU aí. Eu cheguei chorando ali. Claro que rolou um colorzinho, entendeu? Senhor Vaca. Verdun NPC foi a melhor coisa que eu vi em 2023. Muito tiozão, parece meu pai. É, pior que eu tô me sendo um tiozão mesmo. Quando os amigos das minhas filhas chegam lá em casa, e aí, tio, como é que tá? Tio teu, rapaz, que isso? Mas é que, cara, eu também chamo até hoje os pais dos meus amigos de tio, porque é uma questão de respeito, assim. De respeito e educação, né? Educação, eu sempre fiz isso também. Aí uma vez eu acho que eu vi meu irmão tem 48 anos, e eu vi ele chamando o pai do amigo nosso de tio. Eu falei, por que tu tá chamando o cara de tio, rapaz? Mesma idade que tu, tá louco? Ficou puto. Foi engraçado mesmo. O Albani foi no improviso, né? Tava eu, o Albani e o Ian. E a gente fez essa brincadeira e deu certo, né? Muitas pessoas viram e comentaram também. A gente não ganhou nada de dinheiro, não. Dinheiro não teve. Dan Henderson, brasileiro.
Caraca. De 39 minutos de entrevista, o Verdun deve ter falado uns 35. Sempre isso. O cara fala mais que os entrevistados. Podia pôr logo um espelho na frente e deixar ele abrir esse bocão de papagaio e fazer suas auto-entrevistas, já que é isso que sempre acontece. É verdade, porque eu acho que não é uma entrevista, né? E as pessoas não entenderam isso. É um bate-papo. E eu conto muito na minha cabeça, tá assim, o podcast é meu. Eu faço o que eu quiser nessa porra. Não, tô brincando. Eu gosto de conversar, porque às vezes eu tô conversando com a pessoa e a pessoa dá uma ideia, fala alguma coisa. Se eu não responder ou perguntar naquele momento, eu vou esquecer, já vou perder, já vai pra próxima, entendeu? Outro dia com o Dr. Wilker aqui, eu queria perguntar alguma coisa do autismo e não me vinha na cabeça o negócio do autismo e eu não consegui perguntar, não consegui falar sobre o autismo com ele, que é um negócio muito importante. O que eu ia falar, que eu fiquei com vontade e vou falar agora, a pessoa que é o pai e a mãe tem a mania de falar que a pessoa, que a criança é autista, na frente da criança. E eu não acho legal, porque a criança é autista, mas não é burra e não é, ela tá ouvindo, ela entende. Então na cabeça da criança fica aquilo ali. Cada vez que chegar alguém, meu pai vai dizer que eu sou autista. Sempre vai. Então, eu acho que na não. Cabeça dela como se fosse aconteceu um problema. Aconteceu uma vez que eu falei pro pai. Ah, ele, o guri veio me abraçar, me abraçou assim, ficou carinhoso, o gurizinho assim. E daí o pai ficou insistindo naquilo. Ah, ele é autista. Chamei ele de canto assim, ah, vem cá. Eu chamei ele e falei, eu não quero me meter, teu filho tudo, mas eu acho que tu não precisa apresentar ele como autista. Apresenta ele como o nome meu dele. Meu filho, o Gabriel, não sei o nome dele, mas dizendo assim, dando um exemplo, não precisa dizer que ele é autista, porque ele está escutando também. Fica na cabeça da criança. Eu acredito nisso, né? Eu queria perguntar pro Dr. Wilkes se eu tenho razão ou não. Quantos autistas tem aí no mundo, conhecidos, e tem um sucesso total na vida? Então, eu acho que não precisa apresentar a criança como autista. Volta. Bom, tu viu que ele fala mesmo, né? É verdade, eu falo mesmo, se deixar. E hoje eu tô na boa, hein? Hoje eu tô tranquilinho. Elton Matheus, o Verdun não enxerga as oportunidades. Podia ter saído da luta do cigano direto pra Hollywood fazer filme do Fred Krueger... Que nem ia precisar de maquiagem. É verdade. Essa luta que aconteceu contra o cigano impressionou muito pelo fato de ser sem luva. Então, como aconteceu um corte ali no meu supercílio, as pessoas se impressionaram demais. Se a pessoa não viu a luta, só viu a foto, o Verdun tomou uma surra. Sim. E a gente sabe que não foi verdade. Não, eu sempre digo que foi uma... A gente não brigou, a gente não teve uma briga. Vai rindo que eu vou te dar um tapão. Não teve briga. Foi uma luta, mas não foi uma... É diferente, uma briga de largar na mão, de chão, tudo em pé. Não teve. A gente ficou naquela ali porque realmente sem luva tu fica mais com o pé atrás de entrar demais. O oponente também. Se fosse uma situação diferente, eu até ia perguntar pro cigano que ele vinha aqui. Se ele faz um corte que nem ele fez comigo, exatamente igual, um corte gigante no olho, ele já não vai pra cima pra acabar a luta? Ou ele ia ficar também com o pé atrás e não ia vir com tudo? Entendeu? Puta, pum. Vou abrir um buraco na cara do cara. Eu vou garantir a luta. Eu vou ficar aqui na distância, vou manter a estratégia. Entendi. Ou vou lá e vou atropelar e ele vai acabar com a luta. Então é isso, na real. Impressiona demais. Depende da situação de novo, faria sem luva de novo. Mas que eu achava na minha cabeça que era muito parecido com a luva. E não é mesmo, né? É muito, muda tudo. Não só por não ter a luva, mas de ficar mais espiado, de não acontecer tanto a luta não acontecer tanto como a luta mais com luva. Então, é normal não se expor tanto, né? Não, é isso aí. Na real, era o resumo era isso. Não se expor tanto, né? @ Everton Fel da Silva Silva. No Margando 9. Já marcaram com o cigano? Seria top convidar o Charles também pra acabar com o mal entendido da luta contra o Dariush? Uhum. Seria top. Eu achei que não foi um mal entendido, acho que foi para as pessoas entenderem, né? Eu comentei da luta quando ele lutou contra o Dariush, né? Que é meu amigo, o Benny. Meu amigo há 15 anos, eu recebi o Benny na academia. Já falei isso várias vezes, né? E ele lutou contra o Charles. E eu não tinha como torcer pro Charles do Bronx por ser brasileiro. E o cara é meu amigo, mesmo treinando sendo... contigo. Nada a ver, não tem como. O cara é do meu time. Sim. E eu vou torcer pro Charles porque ele é brasileiro, para concordar com as pessoas. Nem, não tem como. Eu dou a real e deu. Eu tô torcendo pro cara. Quando o Charles lutar com o Makaev, com o Chikaev, Borrachev... Borrachev. Se ele lutar com qualquer chefe, eu vou torcer. Mas contra o meu amigo, com alguém da minha equipe, não tem como. E eu tenho certeza que, ao contrário, seria igual. Eu treinei muito tempo na shoebox. Meu professor, Rafael Cordeiro, é a origem shoebox. E eu acredito que todo mundo é praticamente igual nessa equipe, que eu digo assim, shoebox e Kings MMA. Victor Medeiros, 26:35. Ian falando do Verdun na intimidade é muito engraçado. Essa dupla é demais. Muito legal. Sério mesmo? Claro. Hélio Norma, Mestre Rangel, se você estiver em uma praia ou em outro lugar sem banheiro próximo, o senhor fica de cócoras para mijar? É quando o Rangel falou que fazia xixi sentado. É verdade. Tem essa polêmica. Polêmica não, mas é uma coisa que ele leva tão normal. O Rangel, para quem não sabe, ele faz xixi sentado. Entendeu? Então ele... Tu não faz? Eu não. Cara, eu faço isso por quê? Mas antes de conhecer o Rangel...
ou te influenciou? Não, eu sempre, em casa ou na casa dos outros, sempre faço. Mesma coisa, tu me convida pra ir na tua casa. Uhum. Aí eu vou lá, vou usar o banheiro. Aí vou lá, faço em pé, sujo tudo, passo só um negocinho, mas tá ali, tá sujo. Aí depois vai lá tua filha usar o banheiro. Tua esposa vai usar o banheiro. É o que ele fala, é o que o Rangel fala. Aí morava com a minha avó, por exemplo. Sim. Aí vai lá minha avó depois usar o banheiro, todo mijado. Tem bem cara de vó mesmo que tu... Foi criado pela avó? Não. Foi, tu tem carinha disso? Tem. Não. Tem. Bolita no carpete? Não. Hã? Pião, tudo. Pra lá. Pião aonde? No chão. Em casa, no carpete também, rapaz. Para. E a pipa no ventilador? Não, também. E a da praça? E a pipa da praça? Não curto. E o taco na rua? Ah, o taco é irenado. Troca de lado, falta de lado. Tá, vamos voltar pro xixi ou não? Tá, um negócio fazer sentado pela educação. Tá bom, então tem pessoas que fazem por educação, por higiene, mas eu não gosto, eu não faço. Né? Se for largar o querido sim, né? Não tem como largar o querido em pé, né? Mas por que não fazer xixi? Pô, eu não sei, é... Tira uma masculinidade do homem, parece. Ah, porque todo mundo vê a gente no banheiro. Sabe, me vê? É só falar sentado. Que tá soltando o querido? É. O que tá fazendo? Tô largando o querido. Ah, queira. Deixa eu ver, levanta. Não vai fazer isso. Imagina. Ah, já aproveita e limpa aqui, né, amor? Limpa aqui, amor. Resumindo. Aí na Resumindo. Rua, tudo, hein? Pezão, pá, isso aí, só balança e taco. Vai, entendi. Bora. Ah, eu queria fazer uma pergunta. Ah, tá bom. O que que tu achou da atuação do treinador de chão do McGregor? Contra o Logan muito boa Paul, essa, é verdade. Chamando pra guarda numa luta de boxe, tentando guilhotina, double Jake leg. Paul, não, foi o Jake Paul, não. O Logan. Logan Paul, né, que lutou, fez uma luta de boxe contra o... Dillon Dennis. Dennis, né? Isso. Eu não gostei nada, eu gostei da luta porque o Logan lutou muito bem, tá muito bem preparado, dá pra ver que ele se prepara realmente. As pessoas têm que fazer o desafio, respeitar primeiro o lutador, não ficar falando só merda e falar por falar. Tem que ter um mínimo de respeito, mas eu digo assim, ó, se vai lutar, se apresenta direito. Se apresenta decentemente, como eu vou dar um exemplo do Whindersson Nunes, treinou durante um ano e meio pra fazer uma luta contra o Popó e lutou muito bem. Então não vem fazer fiasco com aquele Júnior Dublê. Lá foi fiasco. Então assim eu não tô de acordo. Se for de outro jeito, tudo bem. E a luta contra o Dillon, né? O Dillon contra o Logan, eu achei que ele apelou. Não tinha mais pra onde ele ir, tava tomando uma ruim, sabia que tava perdendo e quis chamar a atenção de alguma forma, botando pra baixo. Deu uma guilhotina no cara, que não achei muito ridículo. Ele podia ter pego e ia finalizar o cara e depois ia falar até amanhã, ia falar a vida inteira que pegou o cara. Mas não é, é boxe. Então tem que ter um mínimo de respeito e fazer o boxe. Se aceitou, vai lá e faz. Né? Eu sabia que ia ser assim, que a gente sabe que o Dillon... Dillon Dennis, ele não tem a manha do boxe. Dá pra ver nitidamente que ele não tem. Tem uns pombos sem asa ali, como ele fez, mas eu não achei legal. Botar pra baixo, fazer outras coisas, não achei nada legal. E eu achei que ele apelou. Ele apelou porque não tinha mais pra onde ir, não sabia o que fazer. Sabia que ia perder a luta e queria chamar a atenção de alguma forma. Eu não gostei da atuação dele, eu achei muito bom. Desclassificaram ele, né? Desclassificaram, acho que no final. Acho que sim. Perdeu todos os rounds e foi desclassificado no final. Entendeu? Eu achei muito bom. Foi com o pé direito, altas atuação. É, isso aí. Na real, eu achei que ele apelou. Eu também acho. E tu sabia, só pra finalizar, o Dillon Dennis desafiou ele a fazer um MMA depois do boxe e o Logan aceitou. E vai rolar então, tu acha? Não sei. Aí já eu acho que o Dillon vai ganhar. Mas o Dillon ganha finalizando ainda por cima. É porque ele é muito bom de grande chance. Não dá pro Logan não. Se acontecer, o Dillon ganha. Bem mais experiente, muito melhor jiu-jitsu ali e finaliza ainda por cima. Vai finalizar. O Logan aceitou porque, como ele falou, ele já foi o wrestling, já fez jiu-jitsu, eu acho. Sim. Mas se é um cara puro boxe, o cara não vai aceitar fazer uma luta de MMA. É muito difícil. Ou de grappling, ou de Muay Thai, não faz. O cara do Muay Thai não vai querer fazer uma luta de chão também. Ah, vamos fazer só jiu-jitsu, eu e tu. Não vai fazer. É isso aí. Esse foi mais um Verdun Responde. Oferecimento, PCIS. Ei.